hoje do destruidor, né? Destruidor da demolição, tá? A aparição foi em Padeus Store, né? Edição 141, janeiro de 1968. Feito por Stanley J. Kirby, né? Daqui o nome dele é Trick Gutler. Mesmo como destruidor, vai ser ele é reatado como ex-trabalhador. Uma equipe de demolição que demitiu por suas tendências violentas e sociais. Ele ligou uma fantasia e se titulou. Então cometeu série de roubos de muitos locais saqueados. Deixando o pé de cama na cena do crime. O destruidor entrou em um quarto de hotel ocupado pelo Loki, o homem adotivo e inimigo do Thor. Ao não ver o Loki sem energia, o destruidor colocou seu capacete e recebeu um encanamento da linhada do Loki. A rainha Nune que presumiu que nem a Loki, porque o destruidor estava usando seu capacete. Ela só viu por trás. Ela foi de seus novos poderes encantados. Dele, que subordei o destruidor em Makoima. Onde quem visitou o Thor na época, que teve seu poder reduzido por seu pai Odin. Por seu descobrido bem nessa terra. Você falou sobre o Thor? Quase mataram o Thor? E foi derrotado pela Sif, tá? Que animou a armadura do destruidor. Sardino. Passa pra o Thor, né? O da Story, tá? O pé de cabelo foi quebrado. Depois ele, né? Depois ele voltou nos defensores. Tá? Aí ele vai ter uma equipe, né? Vai dividir o poder, né? Com o Dozer, o Pat Staka, não sei o que que fala. E vai dar o Falcão Negro, né? Nightwake. Então ele também vai aparecer em várias histórias. E luz espaço. Ele vai reaparecer. Ele vai também. Que eu fui. Eu vi isso como eu vi o mágico que o destino havia direito. Deu direto. Menos pra destino chegar em tortado sozinho. Direito pra ele peso, tá? Mas é isso, galera. É mais. Não tem muitas informações sobre. Mas ele vai fazer parte do mais do mal. Por habilidade ele vai ter força, resistência e durabilidade. Sub-humanas, via pé de cama, encantado. A pessoa são posição de energia. E ação. Tem como de força, lançamento de ilusões. Controle da mente, teletransporte, capacidade de criar e derrubar nossos menores. Ele aparece em uma sonha, né? Apareceu em. Em figuração, tá? Mas pra falar que eu tenho uma segura. Ele apareceu em Super Hero Scott Show. Os animadores mais modernos da Terra. Ultimate Homem-Aranha. Hulk Agentes de Smash. Marvel League Avengers. Aparece também Avengers Assemble. Ele aparece na saída de She-Hulk. Por Link Gomes. Ele vai interpretar, né? Membro da inteligência e líder da. Pode dar ataque pra caçadora, James Walter. E ele se junta a gente no inbox do depot. Do vilão, né? Os jogos estariam aparecendo na saga de Reis do Homem-Aranha. Super Nintendo Entertainment System. Mario Ventus Anaris. É isso, galera. Como eu já comentei, né? E claro, vai ter figuração, tá? Vai ter figuração. Ah, faz tempo que não lança uma figura dessa. A última que ela lançou dessas coleções assim. Tem um tempinho já. Foi. Foi, acho que foi em 2000 e pouco. 2011, 2010. Acho que foi menos. Foi uma das últimas waves que ela lançou. Com aquela embalagem antiga. Na época, que antes de ser uma caixa, né? Que antes de ficar com a caixa, até que foi mudado desde o ano passado, né? Eu não gostei muito não dessa nova embalagem. Gosto do meio ambiente, né? Que rasga. Não quer usar plástico, mas ainda usa plástico nas figuras. Então, não sei que. Eu não acho. Eu acho que eu sei que é, por causa, mas. Acho que fica ruim, né?
Então é isso, galera. Deixa o like, tá? Se inscreva no canal. Ou ativa o sininho, né? Ah, tem o Marvel Universe, né? Que eu tô fazendo umas coisinhas aqui. Tô gravando os vídeos amanhã, tá? Esse vídeo vai ser gravado no sábado à noite. Eu vou comentar uma coisinha só, né? Tchau. Eles vão ficar com uns minutos aí mais. Eu vou deixar vocês aí. Isso aí. Isso não é bom falar isso em vídeo, mas. Então, tchau. Espera uns 6 minutos. Que eu tenho, mas eu tô gravando o vídeo, tá? Mas se o caso que eu consigo falar tudo, mas acho que não aconteceu isso, não, tá? Tipo, ficar sem vídeo no canal. Tchau, tchau.